Fala galera do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Trevorzinho. E galera, sério, eu duvido você deixar o like antes de eu ativar meu Rinnegan. Deixou o like? Ah, beleza então, valeu, curta o vídeo. Preciso que você chame Boruto Uzumaki agora, porque é muito importante, a vila será destruída. Ah, o Boruto? Mas por quê? Porque eu não pode ser eu. Eu tô certo, eu sou o Naruto, meu jeito ninja, entendeu? Você já era o passado. Agora teremos que presenciar o futuro. Mas não é o Madara que a gente vai lutar? Então por que que eu não posso ser o protetor, hein? Por que tem que ser o Boruto, hein? Eu posso muito bem carregar a 10 caudas e já carreguei 1 milhão de caudas comigo. Ei, Boruto, volta aqui. Papai. Quando você ia me contar que o Hagoromo ia te visitando pra você conseguir as 10 caudas, hein? Não, eu não fiz nada, não. Desde quando ele tá te visitando, falando que você ia ter as 10 caudas? Desde o mês passado. É, isso é verdade. Eu expliquei pra ele que você é o passado e o Boruto é o futuro. Mas muito bem, posso carregar as 10 caudas. Você teve até aquele problema genético que você teve que usar o Byakugan em você. Tá, isso pode ser que sim, mas... Ele não consegue, ele já passou a idade. Eu sei muito bem lutar ainda, tá? É, você sabe lutar, porque senão desaprende. É, até eu sei lutar mais que você, Naruto, hoje em dia. Agora lhe concedo o bastão de Hagoromo, Boruto. O quê? Ah, por que eu não posso ter isso? Você já teve! Você já teve coisa parecida com isso. Você teve aquele cabinho reto, sabe? Ah, não... Você consegue usar... Transformar as esferas da verdade a hora que você quiser? Pera. Se eu consigo fazer isso, será que eu consigo fazer igual você, papai? Como assim? De colocar as esferas em mim? Ah, não. Você consegue porque você é o futuro. Olha aqui, olha aqui! Meu! Cadê minha... Pera, deixa eu tentar fazer as esferas. Você não é mais lado do Ying Yang. É, agora é Boruto, o futuro. Tá, e quem que é o outro lado, então? Ah, o Sasuke. Não tem nenhum outro tio. Não, é porque o Sasuke usou algum tipo de equipamento e ele tá novo pra sempre, entendeu? Ah, então é o que meu pai tá velho? Você tá querendo me insinuar que eu tô velho? É uma impressão minha. Ah, não é isso. É que passou a idade de você lutar tanto nas guerras, né? É, até os braços não é mais os mesmos, né? Ei! Você tá zoando eu, é? Não, eu nunca zoaria você, papai, nunca. Rasenga, de lá. Agora controlou todo o Rasen Shuriken em miniatura. Ah, esse daí é fraco. Ah, esse é muito fraco, hein? Mas eu não contei pra vocês por que eu estou colocando a 10 caudas no Boruto. Por quê? Madara e a alma Kurama dele, que ele duplicou por causa do tempo, está vindo pra cá. Agora eu tô me perguntando se você não já passou do tempo, hein? Você derrota. Mas você tem as 10 caudas, ele te deu tudo pra você. Não, mas eu nem tenho as 10 caudas ainda. Eu nem tenho as 10 caudas. Eu não tô sentindo o chakra das 10 caudas ainda. Boa, ah, eu tô ficando aí, tá? Olhe para trás. Essas 10 caudas... Que legal! Ela segue você certinho. Vou deixar ela paradinha. Ela segue muito certinho você. Ela não deixa chegar perto dela. É porque ela tem muito poder. Se um golpe dela pode destruir seu pai. Obrigado por avisar o Boruto, tá? Pera, sério? Mas você não faz... Você deixou ela parada lá? Deixei ela suavona ali. Mas ia pra batalha? Eu te dou um lame, que tal? Aí. Daí eu invoco ela, Ah, é? Uhum. Ah, eu tenho algumas coisas comigo aqui, pode ajudar você, ó. Tem uma Poison Bomb. Eu tenho também um paper
Paper Bomb com Nai também, comigo. Eu tenho Paper Bomb também, pode tudo ajudar você, né, na batalha. E você não vai ajudar, não? Eu? É? Posso... Ai, ai, ai. Eu não tava preparado pra isso. Hagoromo não estava preparado. Pera, Hagoromo, você tá levando dano de um veneno. É que eu esqueci de colocar esse efeito em mim. Imune a venenos. Ah, esses inimigos nem vêm. Eu acho que o Hagoromo tá ficando é... Nossa. Eu também acho que ele tá ficando é doido, viu? Ah, só que me falta. Eu vou voltar pra vir. Eu falei que estava vindo. E cuidado, ela tem um poder arrasante que pode destruir uma vila inteira. Ah, tipo, tipo as bijudamas? Isso mesmo. Ela jogou uma bijudama, cuidado, papai. Traz as 10 caudas pra ajudar. Ela tá ajudando. Ela tá ajudando? Tá, tá, tá. Ai, vou fugir, vou fugir, vou fugir. A Jubi já derrotou a Kurama. Pera, realmente derrotou? Aham, agora falta o Madara. Madara? Ah, não. Por que, que o Hagoromo tá fugindo do Madara? Ô, louco, Hagoromo. Isolei! Ah, caraca. Isolei. Isolou. Vou jogar uma coisa nele, pera. Será que ele fica bravo? Você jogou em mim! E aí, Madara, suave? Ah, volta aqui, Naruto, me dá a Kurama. A sua Kurama já foi selada pelo meu filho, sabia? Tô nem aí, me dá outra Kurama. Quero outra. Você só quer Kurama, Kurama, Kurama. Por que você não quer pelo menos a 10 caudas, então? Ah, não, a 10 caudas não. Eu quis uma vez, não deu certo. Quero a Kurama. Ah, é? Então, toma essa. Ah, não consigo. Ah, dá a Kurama. Não, sabe o que eu vou fazer? Eu vou comer meu super lame. Agora eu vou ficar... Vem ajudar, papai. Eu tô indo ajudar. Calma. Dá a Kurama. Dá a Kurama. Isolei meu pai, foi mal. Você tá me isolando. Junto, bola de fogo! Isso. E essa Jubi, não vai ajudar, não? Não, eu falei pra ela ficar suavando, hoje é dia de folga dela. Você tá dizendo que você não precisa da Jubi pra derrotar o Madara? Não. Ah, é, vou voltar. Cadê a Kurama? Ai. Joga pra cima. Vocês estão fazendo o Madara de ping-pong. Ah, cadê a Kurama? Ai. Ô, Madara. Oi. Você não tem como você derrotar mais a gente. A gente treinou muito. Ah, é? É. Olha o que eu vou fazer com vocês. Posso derrotar ele? Pode. Pode mesmo? Pode. Então, eu vou usar uma coisa antes, pera. Por que você... Não. Você jogou isso em mim. Eu acho que ele quis testar a gente, porque não temos imunidade ao veneno. É, mas agora eu vou derrotar ele, fica vendo. Duvida? Já sei, é só colocar isso aqui, ó. Caraca, ele não foi derrotado! Não, ah, agora derrotou. Parabéns, Boruto. Você é a nova geração do ninja mais poderoso de todos os tempos. Obrigado, então eu sou o Hokage agora? Você é o Hokage. Eu que tenho que dominar ele como Hokage. Pera, por que você já pegou já a roupa dos Hokage? Ah, fui lá e peguei. Ah, eu avisei pra ele que depois que ele ganhasse disso, ele seria o Hokage. Eu sou... Eu tenho a coisa que você pode usar, papai. O quê? Aqui, ó. Ficou muito bem você, Naruto. Eu vou... Não, não. Eu vou me juntar ao Indra. Para de jogar isso! Ah, não! Olha o Hagoromo atrás de você aí. Bater até na Jubi também, só de raiva. Ah, não consigo bater nem na Jubi. Será que a Jubi tá brava comigo? Eu acho que... Jubi, o que você acha da gente atacar meu pai? Ah, eu acho que é... Bora atacar com todas as forças possíveis. Agora você fala, né, Jubi? Vou embora também. Estilo técnica de voo.
Vou pra aldeia da areia. Vou ser o Kazekage.